Eu tô aqui, ó, toda de Carmen Stephens. Gente, que chique! Tô me sentindo, hein, Monique? Ah, com certeza. Maravilhosa. Que recepção. Muito obrigada. Olha, escolheram o figurino da Jô. Tô toda aqui de Carmen para esse evento maravilhoso que já acontece, né? Já são quantas edições? Aqui a gente já está na quarta edição. Na quarta edição. E no que consiste esse evento? Explica pra gente. O Talk Show é um evento fechado para as nossas CS Lovers. São escolhidas a dedo, com a frequência que vem em loja e merecidamente escolhidas pela fábrica. Um evento fechado, pensado para elas, que vem o nosso consultor de imagens da fábrica. Pois é, e acontece um bate-papo sobre moda, é isso? Isso mesmo, Jô. Acontece um bate-papo onde o nosso consultor dá dicas de você usar as peças que temos em loja, as peças que você tem em casa, agrupando, fazendo novos looks e colocando à disposição e colocando para fora a mulher CS que tem dentro de você. Aí deve ter gente ainda se perguntando em casa, mas a Carmen não trabalha só com sapatos e bolsas, né? E eu estou aqui com esse look de festa maravilhoso, que é da Carmen. Sim, a Carmen Stephens é uma marca super versátil, maravilhosa, que vai desde a mulher contemporânea, a mulher mais estilosa, e tem tudo que você procura, você encontra na Carmen, desde um acessório, uma bolsa, sapato, roupa despojada para o dia, para o trabalho, e looks para festa, como você está com um dos nossos look belíssimo para festa, um preto nada básico, porém que dá uma sofisticação a mais à mulher. Nós temos também em loja a linha Beach, que é a linha moda praia, que é muito linda, muito versátil, que vale a pena as pessoas que estão em casa virem conferir aqui em loja. Eu quero agradecer também essa edição do Talk Show. Nós temos parceiros que muito colaboraram com a gente, que é a Sobrancelha Design, a nossa amiga lá, a Michele da Simoneto, o fotógrafo que é o Assis, que é maravilhoso, e nós queremos agradecer também a Scove, que são os nossos parceiros e que vão abrilhantar ainda mais a nossa festa. Olha, o Ronan já é de casa, viu? Eu tô falando pra ele que é a primeira vez que eu participo do evento, a primeira de muitos, eu espero, porque nós já estamos aí na quarta edição desse evento super bacana, promovido pela Carmen. Você é consultor da marca, é isso? Me fala um pouquinho de você. Olha só que delícia, realmente é a quarta vez, se eu não estou errado, de repente até a quinta vez. São muitos eventos que a gente faz Brasil afora. Para mim é uma felicidade muito grande estar mais uma vez aqui no Acre, rever muitas das mulheres que nós já tivemos a oportunidade em outros eventos, também conhecê-las no Talk Show e hoje mais uma edição para ter a oportunidade de encantá-las, trazendo o mundo da Carmen Stephens para cada uma delas. E o que você fala? Como é que é essa dinâmica do evento? Conta para mim. Eu costumo dizer que moda tem que ser algo que te deixe confortável. E, sobretudo, a Carmen Stephens respeita a individualidade de cada uma das nossas CS Lovers. É importante que a gente saiba que algumas preferem algo mais elaborado, em contrapartida, outras preferem mais o minimalismo. E, nesse ponto, a gente tem várias referências para que cada uma delas consiga se encontrar e brilhar como uma verdadeira mulher Carmen Stephens, digna de cada um desse momento que a gente está vivendo hoje e espero que muitas outras vezes também. Olha, quem está aqui ao meu lado prestigiando o evento da Carmen, a nossa Miss Acre, Sayonara Moura, que já voltou do concurso, linda, maravilhosa. Estou aqui já agradecendo por ter representado tão bem o nosso Acre. Parabéns, viu? Muito obrigada, Jocely. Quero deixar também aqui o meu agradecimento especial a todos os acreanos que torceram, me apoiaram, me divulgaram. Muito obrigada. Tenho certeza que fiz muito bem e representei muito bem o Acre lá fora, viu? Foi bom? Essa experiência foi legal? Foi maravilhoso, gente. Uma experiência inesquecível que eu vou levar aí amizades para a vida inteira. Pois é. Tá com a coroa, tá com a faixa e tá no evento da Carmen. O que acha desse evento? Maravilhoso! Cheguei ontem de madrugada, mas não podia deixar de vir aqui conferir o evento da Carmen Stephens. Convido a todos, podem vir, viu?